O, mam, e. O que foi, meu filho? Eu posso assistir. Brian Abluba, joga por favor. Você não vai assistir Brian na Bluba. Joga se quiser, assiste Dandy's World. Ai, mamãe, eu vou assistir Brian Abluba. Joga sim, senhora. Oi, Giz. Venham aqui, turma, por favor. Shala, que é isso? Tem uma surpresa especial pra turma inteira. São blocos novos? É um livro? É um feijão saltitante? Eu não acredito que você tá assistindo Brian na Bluba. É? Joga para de assistir. Giz! Uau! Parar. Não é só giz, é giz jumbo. Eu vou contar para aqui 3. desenhar. 1, 2, 3. Mãe, porque você desligou no TV. É porque é feio assistir Brian na Bluba. Joga esse crescer tudo. Agora você está de super mega castigo, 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 castigo por 1000. Pio i. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Fim.